Oi, boa noite, internautas. Mais um programa aqui pela Amaral TV, Vanderlei Souza, ok? Boa noite a todo o pessoal aí da live. Daqui a pouco a gente, de acordo com o que foi entrando aí na live, a gente vai interagindo aí, tá bom? Então é isso aí, gente. Hoje, 1 do 7 de 2022, né? Como sempre, meu programa aqui às 20 horas, pela Amaral TV. Eu, inicialmente aqui, eu quero mandar um abraço aí para Luzinete Casimiro, aí no Rio de Janeiro. Carlos Evanei, Elizabeth Silva, aí Uberlândia, juntamente com sua mãe, Dona Maria Augusta, Silvana Areda, Eury Meirelles, Helena Grola, aqui em São Paulo, Marilene, lá em Campina do Sul, Rio Grande do Sul, Ana Maria de Freitas Souza, em Ervália, Terezinha Maria de Assis, em Ervália também, Janete Farias, Itamar Lima, Sidney Elias, enfim, a todo esse pessoal. E de acordo com o que a gente for lembrando aqui, Lourdes Calais, lá em Buriaé, lá em Minas, está fazendo aniversário hoje, tá? Parabéns, Lourdes. E, enfim. Então é isso aí. Hoje eu tenho aqui como convidado meu programa. Eu não costumo trazer ninguém no programa, né? Meu programa é bem diferente. Mas esporadicamente a gente abre as exceções. E hoje eu tenho como convidado aqui Tony Lima. Boa noite, Leomir. Boa noite, bem? Tudo bem, Vanderlei? Prazer meu estar aqui junto com você e sua galerinha aí do outro lado, né? Valeu, Vanderlei. Obrigado pelo convite. Nada. Bom, a gente aqui não tem muito tempo a perder, né? Então é o seguinte, Tony, são perguntas básicas, né? E o povo, às vezes, uns que conhecem, muitos conhecem como a mesma coisa eu, né? Uns me conhecem, outros não. E para quem sabe, eu, Tony Lima. Fala bem rapidinho aí e tal, né? Quanto tempo você tem de carreira, como é que está a sua discografia, enfim. Vanderlei, eu tenho bastante tempo, né? Eu estou mais de 20 anos aí correndo atrás, né? Não vivo de música, né? Mas já tenho 10 CDs gravados. 10 CDs já? 10 CDs. Eu vi, eu tenho observado, pessoal, porque esses dias nós estivemos participando de algumas quermesses aí, né? Inclusive na Santa Efigênia, na Igreja da Candelária, na Vila Maria. E o homem tem música, viu? Canta, não para, não repete uma e vai embora. E está com novo repertório agora, né? Estou com novo repertório. Quantas músicas você regravou agora, por último? 16. 16, né? Então dá para cantar à vontade por aí, né? Dá. Porque outro dia eu te perguntei para você, me parece que eu tenho na faixa dos 3 CDs, agora eu estou com uma faixa de 45 músicas, né? Então você já está com mais de 200 músicas, então, 200, 250 mais ou menos? 257. Bastante, né? Tem CD que tem 23, outro tem 20, né? E já dá tudo isso daí. Mas música é assim, né, Tony? Que nem a gente costuma falar, né? Tem muita gente que pergunta, ah, você vive de música, você vende disco, não sei o quê. Não é isso, né? Às vezes nem tudo é importante. O importante mais é que você é uma coisa que é uma coisa bem pessoal, você gosta, né? Claro. E a partir do momento que você sai por aí cantando, as pessoas gostam do seu trabalho, isso que importa, tá? Às vezes, claro. Pra gente. Que nem você falou, você não precisa de música, como eu também. Mas não é por isso que a gente vai deixar de gostar e deixar de sair cantando por aí. Porque a música é um tipo de coisa que faz sempre bem a alma, né? Sim, muito. Né? Basta que quando a gente era menor, que a gente ficava escutando esses cantores aí, né? E eu relembro bastante, viu, Vanderlei? Tá relembrando, né? Eu relembro bastante. Eu gravo quase todo mundo. Eu gravo
Eu gosto do. Sou um cara eclético, eu gosto de qualquer estilo musical. Assim, é porque sempre eu digo, né, Tony, que a música autoral é legal? É, claro. É uma coisa assim também que satisfaz até seu, fazer seu ego. Mas hoje em dia está tão difícil, e você vai gravar também, não está muito barato nem nada. Você ficar gravando muita coisa autoral sua para não ter grande repercussão, se você está mais novo, você pretende fazer shows, porque as muitas vezes que você sair cantando aí, vai num lugar aqui e tal, é show. Isso não é show, são apresentações. Isso. E se você for fazer realmente show, você vai ter que preparar tudo direitinho, o repertório. É um monte de coisa que você tem que fazer para fazer show, né? Verdade. E então, assim, você regrava essas músicas, que até porque, muita gente não sei por que, a gente reclama, mas você não está oferindo lucros nem nada, de regravar música desses cantores já famosos aí. Então você está, inclusive, levando o nome dos caras, porque muita gente mais nova não conhece, né, o trabalho desses cantores mais antigos aí. Justamente. Embora sejam famosos, mas muita gente, a geração mais nova, não conhece. Não conhece. E você trazendo, resgatando isso aí, colocando, é bom porque eles vão ser relembrados e muita gente, né? Com certeza. Os próprios autores, Vanderlei, ultimamente ele agradece por alguém lembrar deles e fazer uma regravação. Eu já tive muita experiência aí. Eu pego as autorizações na editora, né? E a vez com o próprio autor, e eles agradecem muito por lembrar deles e gravar o trabalho dele, que fez sucesso com ele e com outro. Exatamente, por exemplo, você pega como exemplo, essa música que eu regravei, Requerência Amada, do Teixeirinha. Sim. Teixeirinha é um ícone da música gaúcha, para mim é o maior. Com certeza. No entanto, tem muitas pessoas que lá no meu Facebook, lá, quando eu coloco o vídeo lá, falam, pô, que legal, não conhecia essa música. Então, quer dizer, os caras vão relembrar, a gente fala lá, o Teixeirinha, muita gente, próprio Rio Grande do Sul, que ele é de lá, né? Claro. Não sabe. Então, é incrível, né? Então, isso aí, quem é novato agora, estou vendo, falando do Rio Grande do Sul, falando do que a música fala, é muito importante, né? Eu penso assim. Claro, e eu também, aproveitando que você falou do Teixeirinha, eu também incluí nesse último trabalho o Rei do Baralho. Ah, eu vi. É, o Rei do Baralho. Legal, Teixeirinha, né? Sim, que é um estilo mais moderno, né? Eu sei. Mas ficou muito bom. Pois é. Então, eu vou fazer o seguinte, as horas não esperam, né? Uhum. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou cantar duas músicas e logo em seguida você entra cantando duas músicas também. Claro, com certeza. Tudo bem? Vamos lá, Vanderlei. Chora, chora, Carolina, que esse choro é bom de chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Chora, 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 Carolina, que esse choro é bom de chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Um coração magoado consegue disfarçar uma dor que vem no peito, uma vontade de estourar. Mas às vezes é preciso, não se deve segurar, e brilha mais um sorriso depois de desabafar. Chora, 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 Carolina, que esse choro é bom de chorar. Canta, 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 Carolina, de cantar. Chora, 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 Carolina, que este choro foi bom de chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Vê-se logo no olhar. Canta, coração da gente, canta em qualquer lugar. Mas às vezes é preciso, não se deve segurar, e brilha mais um sorriso depois de desabafar. Chora, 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 Carolina, que este choro é bom de chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Chora, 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 Carolina, que este choro
que choras, mulher, tanto assim? Leva a vida que tanto queria. Passa as noites fumando e bebendo e trocando amor todo dia. És bonita, formosa e tão bela. É a rainha que está no salão, mas sua alma é feia e escura. É de pedra o seu coração. Seus beijos são enganadores. Quis te dar uma vida sincera, não quiseste me acreditar, preferindo as noites de orgia, desprezando o modesto lar. Não esqueça que a sua beleza muito breve a orgia dá fim. Os boêmios te desprezarão, fim dará sua vida assim. É isso aí. É isso aí. Bom, então é isso aí, pessoal, internautas, daqui a pouco eu vou dar uma olhada aí, interagir com vocês aí, o pessoal que estiver aí na live, né, deixe seu nome, a cidade que vocês estão, mandar um abraço aqui para o Edjamira Silveira, lá em Itabaiana, na Paraíba, a Cida Rodrigues, o Eric Silva, que amanhã terão o programa deles aqui na Marol TV a partir das 14 horas, né, o qual estarei participando também, um abraço para a Leia e o Louro, um abração aí para a lindinha poeta Beija-Flor, enfim. Então é o seguinte, agora, vamos lá, né? Vou fazer umas duas músicas aí, depois eu volto com duas e vamos que vamos. Não está funcionando, né? Não, liga para cima. Vê se está funcionando. Ô, Alexandre, o microfone dele aqui, ó. Será que acabou a bateria? Deve ter acabado a bateria. Pois é, então, até que ele passa ali rapidinho. Você, de cidade, que de estado que você é mesmo, Tony? Sou do estado de Pernambuco, da cidade de Timbaúba. Timbaúba, Pernambuco? Pernambuco. Ah, tá. Inclusive, você falou da cidade de Itabaiana, na Paraíba, conheço muito. Conhece muito? Vi muita feira lá. Sério mesmo? Feira lá na segunda-feira, pertinho da nossa cidade de Itabaiana. Ah, que legal, pô. Paraíba. Eu tenho um amigo meu que trabalhou muitos anos comigo no banco, né? O Djalmir, e ele mudou, está bem lá na Paraíba, já se aposentou e tal. E um abração para ele, sempre está na live ali, grande pessoa, muito legal. Conheço. Conhece? Itabaiana, na Paraíba? Ai, que legal. Então, né? É perto da nossa redondeza, Itabaiana, Pedras de Fogo, ele foi Mogeiro. Mogeiro, né? Então, ele era da cidade de Mogeiro. Aí, depois, quando ele veio para São Paulo, aí voltou, aí foi morar em Itabaiana. Ele é de Mogeiro, ele falava muito da cidade aí. Então quem é aí, Alexandre? É. Beleza.
Beleza, tá bom? Tá. Som, dois. Tá. Então tá bom, então. Pode fazer duas músicas aí, fica à vontade. Tá ok? E aí, Alexandre? Criança, nos sonhos bons de menina, queria ser bem famosa, queria ser bailarina, e despediu-se bem nova, contra a vontade dos pais, e foi tentar a carreira. Não retornou nunca mais. Para contar sua história, não preciso tanto. Ela foi sempre enganada e as coisas mudaram. No fim perdeu a carreira, tornou-se na vida uma famosa amante que todos amaram. A bailarina venceu e tem fama demais. Apenas é diferente o caminho, porém, ela não dança no palco, recebe um por vez. Naquele quarto bonito a plateia vem. De vez em quando ela chora, lembra do sonho passado, pois se soubesse de tudo, ela não tinha tentado. Nesse bailado de agora, é muito triste a canção. Abraça o fã que lhe paga, a fama foi ilusão. Para contar sua história não preciso tanto. Ela foi sempre enganada e as coisas mudaram. No fim perdeu a carreira, tornou-se na vida uma famosa amante que tantos amaram. A bailarina venceu e tem fama demais. Apenas é diferente o caminho, porém, ela não dança no palco, recebe um por vez. Naquele quarto bonito a plateia vem. Aí. Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Foi eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Viajemos muitos dias pra chegar. Antes não tivesse ido, o Chico foi baleado por um homem desconhecido. Larguei de comprar boiada
tragédia. Fiquei mais aborrecido. Não sabia da nossa amizade, porque nós dois era unido. Quando vi seus documentos, me cortou o coração de saber que o Chico Mineiro era meu legítimo irmão. É isso aí, Tony. Muito bonita essa música aí. Obrigado, muito você bom. Você fez uma regravação, né? Uma nova roupagem, como se diz por aí, né? Foi. Eu regravei ela também, só que eu regravei ela no bem idêntico ao original. Uhum. Mas ficou legal o arranjo, principalmente ficou lindo, muito bom, tá? Ficou sim. Então é o seguinte, o pessoal já mandou um abraço para eles ali, né? Elizabeth Silva Ferreira, Regina Coelho. Lá em Ervalha, Helena Grola, Elizabeth Silva Ferreira, lá em Uberlândia, juntamente com sua mãe. Djalmir Silveira, já falei, tá ali na live, né? Lá de Itabaiana, na Paraíba. Itabaiana. Abraça a galera de Itabaiana aí. Você já fez muito som lá, né? Que você falou, né? Sim, sim. É legal. Pessoal ali da região de Mogeiro também, né? Mogeiro também. Eita. Muita gente boa ali. Então você conhece a turma meio toda lá, né? Que legal, conheço, da Paraíba. Conheço. Muito bom. Pilar, Rio Tinto, a galera lá, todo mundo eu conheço. Legal. Bom, então é o seguinte, pessoal, vou continuar. Você quer mandar algum abraço aqui no momento agora para alguém aí? Eu quero mandar um abraço, inclusive, ao Val, que ele está em Timbaúba, Pernambuco, e ele está curtindo o seu programa também. Ah, o Val, seu. Ah, legal. Todo o pessoal de Timbaúba. Timbaúba, abraço. Pernambuco, é. Pernambuco, né? Isso. Então, todo o pessoal de Timbaúba, aquele abraço aqui, né? Uhum. E meu, do Tony Lima, enfim, legal. Um abração pra sua mãe também, né? E a Geni tá no Tatuapé também, curtindo o programa. Quem? Geni. Geni, Glória Meneguin tá Glória ali na live. Entendeu? Aí, isso legal. Aí, Helena Grola. Então tem bastante pessoas ali na live ali. Bom, eu vou cantar mais duas músicas, e logo em seguida você retorna aqui também. Beleza, vamos embora. Tá bom? O que tem a rosa tão desfolhada? Foi o sereno da madrugada. O que tem a rosa tão desfolhada? Foi o sereno da madrugada. Saudade, suspiro também. Mandei recado, rosa não vem. Sinto saudade, suspiro também. Mandei recado, rosa não vem. Choro nesta viola, só ela mesma que me consola. Chorei, choro nesta viola, só ela mesma que me consola. Minha, e me disseram rosa não vinha. Mandei recado.
céu azul. É, grita junto comigo, viva o Rio Grande do Sul. O lenço me identifica, qual a minha procedência, da província de São Pedro, padroeiro da querência. Ó meu Rio Grande, de encantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. De flores da cunha, é de Borges de Medeiros, terra de Getúlio Vargas, presidente brasileiro. Eu sou da mesma vertente, que Deus saúde me mande, que eu possa ver muitos anos o céu azul do Rio Grande. Te quero tanto, torrão gaúcho, morrer por ti me dou um luxo. Querência amada, planície e serra, os braços que me puxa, da linda mulher gaúcha, beleza da minha terra. Coração é pequeno, porque Deus me fez assim. O Rio Grande é bem maior, mas cabe dentro de mim. Sou da geração mais nova, poeta bem macho e guapo. Nas minhas veias escorre o sangue herói e barrapo. Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, este Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, este Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Bonito, mano. É isso aí. Essa música aí é um hino lá do Rio Grande do Sul, né, cara? Tem a música lá do Teixeirinha que eles falam, né? Aquela lá é o Coração de Luto, Coração, né? De Luto, é. Também, é claro, né? Uma é. Música que é um dos carros-chefe da discografia do Teixeirinha. Uhum. Muito executada, muito conhecida. Mas essa aí, Querência Amada, é claro, né? Fiz uma regravação, não chega aos pés do Teixeirinha. Uhum. Mas a gente tentou fazer o máximo que pôde, né? E realmente não ficou lá assim, vamos ter desejar, não. Ficou bem legalzinho. Não, ficou bem, né? Bem, claro, com então, certeza, né? Então é isso aí, a todo o pessoal lá do Rio Grande do Sul, Marilene, inclusive, está ali na live, né? Lá de Campina do Sul, Rio Grande do Sul, a todos os gaúchos aí, aquele abraço. Pessoal de Santa Catarina. Francisco Beltrão, lá no Paraná, Santa Catarina, aliás, né? E eu tenho muitos amigos no Rio Grande do Sul, no Santa Catarina, Paraná, e porque não dá para falar o nome de alguns, nem de alguns, porque tanta gente a gente não lembra, né? Muita alguns gente. A gente lembra, porque toda hora que você entra ali já está na live, curtindo suas coisas, compartilhando, então a gente não tem, de cara você já entra, você já lembra. Verdade. Mas de qualquer forma, um abraço para todos vocês aí da live, e já eu estou aí na live aí de novo. Interagindo com vocês. Você pode cantar? Vamos lá. Tá bom? Em 1966 você estava onde? Tanto tempo longe de você. Quero ao menos lhe falar. A
distância não vai impedir meu amor de lhe encontrar. Cartas já não adiantam mais, quero ouvir a sua voz. Vou telefonar dizendo que eu estou quase morrendo de saudade de você. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Eu não sei por quanto tempo eu tenho ainda que esperar. Quantas vezes eu até chorei, pois não pude suportar. Para mim não adianta tanta coisa sem você. E então me desespero, por favor, meu bem, eu quero sem demora lhe falar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Mas o dia em que eu puder lhe encontrar, eu quero contar o quanto sofri por todo esse tempo que eu quis lhe falar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Cartas já não adiantam mais, quero ouvir a sua voz. Vou telefonar dizendo que eu estou quase morrendo de saudade de você. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Mas o dia em que eu puder lhe encontrar, eu quero contar o quanto sofri por todo esse tempo que eu quis lhe falar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Eu te amo, eu te amo, eu te amo, eu também te amo. Pra mim tanto faz nova como velha, o que importa é ser mulher. Tô de namoro com uma moça solteirona, a bonitona quer ser a minha patroa. Os meus parentes já estão me criticando, estão falando que ela é muito coroa. Ela é madura, já tem mais de 30 anos, mas para mim o que importa é a pessoa. Não interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Menina nova é muito bom, mas mete medo. Não tem segredo e vive falando à toa. Eu só confio em mulher com mais de 30. Sendo distinta, a gente erra, ela perdoa. Para o capricho pode ser de qualquer raça, ser africana, italiana ou alemoa. Não interessa se ela é coroa.
panela velha é que faz comida boa. Não interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. A nossa vida começa aos 40 anos, nascem os planos pro futuro da pessoa. Quem casa cedo logo fica separado, porque a vida de casada às vezes enjoa. Dona de casa tem que ser mulher madura, porque ao contrário o problema se amontoa. Não interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Eu também acho. Vou me casar pra ganhar o seu carinho, viver sozinho a gente desacostuma. E o gaúcho sem mulher não vale nada, e aqui nem peixe vive fora da lagoa. Tô resolvido contrariar os meus parentes, aquela gente que vive falando à toa. Não interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Aí! Eita! Alô, alô, oi, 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 oi. Alexandre? Oi, oi. Alô? Alô, foi isso, tá bom. É isso aí, hoje é Jadir Guedes aqui no bairro do Butantã, em São Paulo. Aquele abraço, amigo. É, Helena Grola, é isso aí, panela velha. Eita, modão, modão mesmo, né? Tá bom demais. Aparecida Ferreira, lá em Coimbra, Minas Gerais, perto de Ervalha, minha cidade lá. Aquele abração para vocês, todo o pessoal de Coimbra, São Geraldo, Visconde Rio Branco, Ubar, Viçosa, Ponte Nova, Urucânia, Porto, Senador Firmino, todas as cidades aí, tá? Muriaé, Rosário de Limeira, São Sebastião da Vargem Alegre, Canaã, Cajuri e Araponga. Todo o pessoal aí em volta aí da minha cidade de Ervalha aí. Aquele abraço, todo o pessoal da Zona da Mata aí. Aparecida Ferreira, Helena Grola. Então é isso aí, gente. Já interagi com vocês aí, né? Que eu tô com o celular aqui. Aqui aparecem algumas pessoas, tá? Se porventura eu não falar o nome de algumas pessoas que depois vai aparecer na live aí, vocês desculpem. Porque não sei o que é o problema do Facebook. É que tem essas, às vezes você tá ali, você corre a tela e tal e fala o nome de todo mundo. Depois que termina a live, aí você vai olhar, aí tem pessoas que tá lá e você lembra que você não falou o nome dela. Não sei porquê, mas... problema do Face. Vocês desculpem aí, mas a consideração é a mesma por todos vocês que entraram aí na área. Embora eu falei ou não falei o nome, tá ok? Então, Ademilson Marinho da Silva Marinho, Corderópolis. Corderópolis é São Paulo, né, Marinho? Ademilson. É São Paulo. Corderópolis é São Paulo. Né? Ah, tá. Ah, Diana Silva. Aquele abraço, Diana Silva. Aquele abraço aí, tá? Então é isso aí, gente. A gente vai ter que, não pode parar muito, porque as horas não param, né? Então eu vou cantar mais uma música, depois você volta a cantar mais uma música. Claro. E vou cantar minha música de encerramento, ok? Claro, claro. E depois que a gente cantar agora, a gente vai vir aqui fazer a despedida e fazer as considerações finais aí. Tá bom, pessoal? Então vocês continuem entrando na live aí, deixa a cidade que vocês estão falando aí pra gente mandar aquele abraço pra vocês. Tá bom? Nesta rua deserta e calma, no silêncio da madrugada, eu canto esta serenata para ti, ó minha amada. Não sei
se estás dormindo ou se estás acordada, somente com meu violão ofereço-te essa canção nesta noite enluarada. Você sabe, mulher, você sabe o motivo que vivo cantando. Você sabe, mulher, você sabe, porque às vezes canto chorando. Se estás me ouvindo, acenda a luz de fora, venha me ver na janela, abrace-me, beije agora. Estrelinha do infinito que brilha ao romper da aurora, a ti darei minha vida e tenho esperança, querida, que serás minha senhora. Você sabe, mulher, você sabe o motivo que vivo cantando. Você sabe, mulher, você sabe, porque às vezes canto chorando. É isso aí. Bonito, meu, muito bom. É, repertório de João Mineiro Marciano é... Tem muitas músicas ali do João Mineiro que eu gostaria de regravar, mas tem música que é o seguinte, não é pra mim, vamos dizer assim. Porque música, às vezes, muito pensa que é fácil, mas não é. Você tem que escolher música que se adapte melhor ao seu tom de voz, né? Claro, com certeza. Aquele tipo de coisa. Sempre o praense, o grande compositor praense, ele sempre fala comigo. Wanderlei, é o seguinte, quando você for regravar, procure regravar coisas assim que você se sinta tranquilamente na hora de cantar e tudo mais. Porque tem pessoas que querem cantar. Eu sou uma voz mais grave, aquela coisa toda. Então, tem que escolher música mais tranquila. Não adianta eu pegar uma música que tem aqueles agudos lá em cima que... Eu não vou conseguir mesmo. Então, se tem música que cabe no meu tom, para que eu vou me arriscar a fazer coisas que não vai ser legal? Claro. Mas o João Mineiro tem muitas músicas bonitas, né? Muitas, muitas. Tem umas músicas ali que dá vontade de pegar. É Desilusão, é Última Esperança, é Chuvas de Maio. Tem muita música. É um repertório maravilhoso, mais antigo do João Mineiro, né? Eu já gravei deles Seu Amor Ainda é Tudo. Seu Amor Ainda é Tudo, bonita. Ah, é mais recente, né? Essa aí é mais nova, né? É mais nova, né? É mais nova, Seu Amor Ainda é Tudo. E Esta Noite Como Lembrança. Essa Noite Como Lembrança é linda aquela música. É linda, né? Muito boa, né? Muito e linda. Agora a Bailarina, né? Bailarina, legal ficou também. Ficou muito boa e eu gosto também. João Mineiro e Marciano. Essa dupla são... Eu já não é à toa que o slogan deles é os inesquecíveis. Como é que é? Os inesquecíveis, inesquecíveis, né? Inesquecíveis, exatamente. É. Então tem muita música boa, gente. Tonico e Tinoco, Pedro Bento Zé da Estrada, João Mineiro Marciano, Milionário Zé Rico, sim, Jean Giovanni, Nalva Guiar. São cantores assim, maravilhosos, que duplas e cantores individuais maravilhosos, né? Que hoje em dia tá difícil de aparecer, né? Mas... Tá, mas tem muita coisa boa. É só o pessoal pensar, relembrar. Inclusive a próxima música que eu vou fazer... É uma regravação também e foi feito bastante sucesso com a Carmen Silva, né? Carmen Silva. E eu regravei do meu jeito, fiz o arranjo. Não, do ficou meu legal. Jeito, né? Que você fez um arranjo assim, meio diferente e tal, né? Do seu jeito, mas ficou legal, jeito, cara. Ficou legal, bem dançante, digamos assim, né? Foi, ficou muito bom. Então. Mas é isso aí, cara. O que é bom é a música é boa, é que nem, por exemplo, pega uma Moreninha Linda, que eu regravei também, tá no meu volume 1. Uhum.
Isso é uma música que eu ouvia quando eu tinha 5, 6 anos, cara, claro, lá em Minas. Hoje eu tenho 65 anos, então você calcula, música mais de 60 anos está aí. E engraçado que você vai em alguns shows que tem por aí, aí o pessoal já tem o seu repertório próprio. Aí de repente começa a pedir, ah, canta Chico Mineiro, Cabocla Tereza, Telefone Mudo, e por aí vai. Vai, e outra, os grandes cantores também, alguém sempre pede e eles cantam. Exatamente. É porque não tem, o que é bom não morre, né, cara? Morre. É uma maneira de dizer, gente, na música é assim, que a música não morre. E elas ficam eternamente, mas é assim mesmo, entende? A grande que você regravou, né, a música Carmen Silva, Deus, ela tem a Deus Solidão, tem a Saudade, enfim, a Carmen é uma cantora maravilhosa também. Claro, claro. E como Teodoro José, né? Isto. E, enfim, a gente vou falar aqui, a gente vai ficar o tempo todo falando, né, Lan? Com certeza. Bom, as horas não param. Então, fazer a última música sua aí, pra vamos gente lá. Fazer as despedidas depois. Beleza. Eu já sofri e até chorei sozinho, sem ninguém, mas de repente apareceu o amor em mim, nasceu. Quero bem alto ao mundo inteiro gritar que estou feliz e tenho alguém para amar. Agora eu posso dizer adeus, solidão, pois sei que o amor tomou conta do meu coração. Eu nunca mais quero lembrar daquilo que passou. Sei que este amor virá fazer de tudo me esquecer. Quero bem alto ao mundo inteiro gritar que sou feliz e tenho alguém para amar. Agora eu posso dizer adeus, solidão, pois sei que o amor tomou conta do meu coração. Hoje eu só penso em meu bem com todo o meu calor. Sei que agora encontrei tudo o que sonhei. Quero bem alto ao mundo inteiro gritar que sou feliz e tenho alguém para amar. Agora eu posso dizer adeus, solidão, pois sei que o amor tomou conta do meu coração. Quero bem alto ao mundo inteiro gritar estou feliz e tenho alguém para amar. É isso daí, Wanderlei Souza. Ei, musicão, essa música. Musicão, né? Essa música Deus Solidão tem uma historiazinha, vou falar rapidinho aqui. Sim. Eu que eu tinha por volta de 14, 15 anos, eu quebrei minha perna. Uhum. Eu morava lá na minha cidade ainda, lá em Ervália. E devido...
ter podido engessar no mesmo dia, assim, logo em seguida, a minha perna, é claro, inchou muito, sim. E eu não pude engessar. E, consequentemente, eu fui internado no Hospital São Sebastião, lá na cidade de Viçosa, que é vizinha da minha cidade, lá de Ervalha. Uhum. E eu fiquei internado lá por volta de uns 40 dias nesse hospital, tratando a minha perna, porque depois que incha e aquela coisa, você não pode engessar, né? Entendi. Você tem que fazer curativos de dois dias, aquela coisa toda. Quem entende, trabalha no hospital, sabe como é que é o procedimento. E eu lá no internado lá e tal, né, esses 40 e poucos dias lá no hospital, e da enfermaria que eu estava internado, nós estávamos juntos lá umas 8 pessoas nessa enfermaria. E lá de fora tinha um menininho moreninho, ele era cego, chamava Damião. Ele cantava essa música, Adeus Solidão, o dia inteiro, cara. Digo um dia que eu digo assim, né? Durante o dia, relógio à noite. Ele cantava o dia inteiro. E eu decorei essa música assim, fiquei aqui na cabeça. Até hoje eu lembro desse molequinho. Que Deus o tenha, né? Uhum. Se ainda estiver vivo, tudo bem. E, enfim. Mas são histórias da vida. E essa música marcou muito, entende? Então a Carmen Silva, uma grande cantora. Sim. O Carlos Mendes, o ex-marido dela, sempre ele até aqui na Amaral TV. Aquele abraço para ele. Parece que ele se encontra lá no interior, ou lá em Uberlândia agora, né? Uhum. Me parece que é isso. Um abração para ele. E é a vida. A vida segue, né? Sim. É, Ana Paula Brígido, aquele abraço, amiga. Aí tá aí na live, né? Luzinete Casimiro, também aquele abraço. É, Helena Grola. É, Ana Paula Brígido, vou marcar novamente, Ana Paula, o dia que você quiser voltar aqui no meu programa, para a gente fazermos mais uma vez um programa juntos aqui, tá? E deixando aqui meus pêsames aí, porque ela é esposa do grande cantor. Você conheceu, né? O Gilson Souza? Cantava claro, a música claro. Poxa? Sim, poxa? Conheci. Gilson Souza. Que famoso daquela música, poxa. É. Ele faleceu esses dias atrás aí, né? Então, meus pêsames aí. Uhum. Nossos pêsames aí. Para Ana Maria, Ana Paula Brígido. E fala comigo, Ana Paula, aí a gente pode marcar uma novamente mais para frente, e quando der, para você voltar ao programa, tá bom? Aquele abraço a todos vocês. Então é isso aí, pessoal. Aí tá terminando o programa. Todo o pessoal da live aqui, eu falei que eu não falei. Desculpe mais uma vez, tá? Daqui 15 dias estarei voltando novamente aqui pela Amaral TV, fazendo o programa, né, às 20 horas em ponto. E é isso aí. A todos da live mais uma vez. Quem não falei, desculpe. Fique todos com Deus e você pode fazer também as suas considerações finais. É, Wanderlei, eu quero agradecer primeiramente a você e a Deus por ter me convidado. Adorei fazer o programa com você. Sei que você tem uma galera aí muito especial que curte muito o seu trabalho. Agradeço a todos vocês, desejo uma boa noite, um bom final de semana. Estamos aí. Quem quiser também curtir o meu trabalho, tá aí Tony Lima. Tem vários Tony Lima, procura Tony Lima aí no YouTube que você vai me achar. Eu tenho bastante coisa, né? Obrigado, boa noite. Tony Lima com Y, né? Com Y. Porque eu mesmo faço confusão, até uma hora, que às vezes eu vejo muitas coisas colocadas com T-I-N-I, Tony. É. Mas o seu caso é tanto no Facebook, no YouTube também? Tá, tudo no Facebook, no YouTube, é tudo Tony com Y. Tony Lima com Y. Isso. Então é isso aí, gente. Procura no Facebook, no trabalho é Tony Lima. É. Ele tem bastante trabalho, um trabalho bem importante aí, tá temos, bom? Temos. E também lembrando que o Tony Lima, ele é apresentador, já teve programas aqui na Amaral TV há bastante tempo, né, Tony? Bastante tempo. E ele promove os eventos aí, culturais, sim, beneficentes, inclusive dia 16... Sim. Próximo agora estaremos, me convidou, vou estar presente lá no evento que ele vai promover na Igreja Divina Espírito Santo. Isso. Ali no Parque Savoy City. É positivo, isso? É isso aí mesmo. Então, dia 16, se tudo correr bem, o sinal da live da NET lá tiver bom, eu farei live também, vou estar, sim, presente lá. Então é isso aí, gente. Aos poucos a gente vai se apresentar. Amanhã eu estarei aqui na Amaral TV a partir das 14 horas no programa da Cida Rodrigues e Eric Silva. Um abraço para o Rodolfo Júnior, lá da Pastelaria Quioto, ali na Avenida Paulista, 392, ao lado do metrô Brigadeiro. Amanhã é domingo, nós estaremos ali. Então é isso aí, gente. Aquele abraço a todos vocês mais uma vez. E eu vou terminar aqui com a minha música de praxe aqui, de término, então. Tá bom? Quer falar mais alguma coisa, tá tudo bem? Eu quero dizer para você que a Alba Chave está mandando um abraço, que ela está curtindo o programa e está adorando. Oi, Alba Chave, aquele abraço para você, tá bom? Para esse, Dena Monteiro, enfim, todo esse pessoal aí, tá bom?
Espera um pouquinho só, segura um minutinho, segura um minutinho só aí. É, entrou aqui agora Soluá, Soluá, da Mata. Eu não sei de onde que é, mas tudo bem. Aquele abraço. Soluá, Soluá, da Mata. Aquele abraço, amiga. Então é isso aí, gente. Vamos lá. Deus é grande, Deus é bom e Deus é Pai. É seu Filho Jesus Cristo que nos une por amor. Louvemos ao Senhor. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Louvemos ao Senhor. Deus nos fez comunidade pra vivermos como irmãos. Braços dados, todos juntos caminhamos sem parar. Jesus Cristo vai conosco, Ele é jovem como nós. Louvemos ao Senhor. Sobre a morte deu a todos o penhor. Venceremos as tristezas, venceremos o temor. Louvemos ao Senhor. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Louvemos ao Senhor. É isso aí, pessoal. Até o próximo programa, se Deus quiser. Valeu, galera. Um abraço. Até a próxima, se Deus quiser.